tá? Só que trabalha. Gente, a paz do Senhor Jesus, tudo bem com vocês? Estamos aqui, só no serviço de pedreiro, continuando aí a obra da nossa casa. É devagarinho, tá indo. É. Acompanha a gente aí, gente. Graças a Deus, né? É. Mostrar pra vocês lá dentro como é que tá ficando. Olha lá, aquela parede lá já tá na altura já, ó. Estão deixando na altura já. Tá vendo? Oi, oi, meu povo. Bom dia, boa tarde, boa noite. Não sei que hora que você vai estar vindo esse vídeo aí, mas me conta aí, vocês estão bem? Estão? Na paz aí do Senhor? Eu espero que sim, viu? Tô aqui na nossa chácara, olha. Já admirei tanto essas coisas lindas aí. Muito, muito lindas mesmo. Olha. Eita, Senhor. Como é bom, né? Olha, olha como é que tá meu pé de amora, tá todo lindo, ó. Ó, aí as amorinhas aí, ó. Vocês viram? Tá vendo? Mas tem muita. Que delícia, viu? Eu amo amora. Olha essa. Mas vocês viram aí o tanto que tá florido as coisas? Pois é. As plantas tá florindo aí. Tá bonita demais, né? Olha o pezinho de pimenta, ó. Como tá lindo. Muito lindo, viu? Deu uma chuvadinha aqui essa semana. É por causa da chuva. Tá tudo florindo, ó. Coisa mais linda, né? Eu amo essa época, viu? Amo, amo mesmo. Mas então, eu já cuidei do galinheiro já hoje, vocês acreditam? Eu cheguei já cuidando já do galinheiro, porque eu tava doida pra mim lá ver como é que tava. A gente fica a semana sem vir. Aí quando eu venho, eu fico doida pra me chegar e ver as galinhas lá como é que tá. Se tá tudo bem, mas tava tudo bem, graças a Deus. Deu tudo certo, graças a Deus. Deus é bom demais, viu? Cuidou de tudo aí pra nós. Ó, gente, pra vocês verem. Eu voltei lá no galinheiro pra mim colher, pra mim pegar esses ovos. Voltei no galinheiro pra mim pegar esses ovos, olha ali. Tem três galinhas chocando e eu peguei esses ovos aqui ainda. Bom, mas irmão Reis tá lá trabalhando na casa, só conversando de política. Vocês acreditam? Eu tô daqui só escutando. Escutando eles falar de política. Esse ano é assim, né? Ano eleitoral é complicado. Todo mundo fala. Fala do presidente eleito, fala do que não foi, fala de... É assim. Mas nós precisamos orar por eles, né? Orar por quem tá no poder lá. Pra Deus abençoar, que guarda o povo, que eles tenham sabedoria e que dê tudo certo pro Brasil. Em nome de Jesus. Tô indo lá chamar meu irmão Reis pra almoçar. Já é quase uma hora e eles ainda não pararam lá de trabalhar. Tomar uma água primeiro.
tomar uma água. Tô morrendo de sede, o sol aqui hoje tá quente, viu? Chamei pra ir almoçar, mas tá querendo terminar a massa, gente. Tá ali, ó. Eu sentei aqui debaixo da sombra. Não dá nem pra ver ele. Olha lá. Diz que vai acabar a massa primeiro. Ó, gente, em vez de almoçar, o que é que nós tá fazendo aqui, ó? Ó o tamanho dessa cagaita. Ó o tamanho. Olha. Viemos, foi chupar a cagaita. Olha, delícia. Olha no chão como é que tá, ó. Amarela aí. E semana passada eu peguei. Eu amarrei esses pés de maracujá aí na cerca, ó. Tá ficando mais bonitinho agora. Tá vendo? Amarrei tudo de fora a fora, tudo amarrado. Vamos ver se vocês gostam, né? Os pés de acerola daqui também tá bonitinho, ó. Só não tá com flor aqui agora. Mas tá bonito. Amarrei todos. O pezinho de limão também tá bonitinho. Aqui, ó. Graças a Deus que essa semana choveu um pouquinho aqui, né, amor? Mas as coisas gostam de chuva, viu? As plantas. Começam a chover, muda a paisagem, né? Começa a mudar as plantas, já começam a brotar. É verdade. Tudo brotadinho, mais bonito. As florzinhas do araçá aí, ó. Que gracinha. Minha goiabinha. Agora nós vamos almoçar depois de comer as cagaitas. O limãozinho lá, como é que tá bonitinho também. Você viu? Olha, tem mais flor aí, ó. Tá com flor e com limão. Deu. Esse aqui é o Tahiti. Ó, que gracinha, cheio de limão. Uhum. Tem flor e tem os limãozinhos já. Olha a flor. Bora almoçar? Que delícia. Eu já vim aqui hoje. Uhum. Muito lindo, ó. Muito boa. Comendo fruta antes do almoço, gente. Será que nós vamos almoçar? No chão tá cheio mesmo, ó. Cai demais. Os passarinhos comem também, viu, gente? As que caem no chão, as lagarto, os lagartos que tem aqui comem também. Nós já vimos. É. Semana que vem tem cagaita aqui desse pé, ó.
já vai amadurecer, vai cair tudo. É perigoso, né? Parece que tá verde agora. Tá nem de vez pra nós pegar. Vai. Gracinha. Eu esqueci de filmar o de lá de baixo. Tem jabuticaba no outro lá já. Depois eu vou lá mostrar pra vocês. Semana que vem já tem. Deu bastante esse ano, viu? Deu. Cada ano eles vão aumentando, né? Aumentando a produção, olha aquilo ali, ó. Tá bonito, viu? Vamos pra vocês verem. Lindo jabuticaba. Ó. O pé tá cheinho. Benção, né? E os abacates também tá aí. Crescendo, daqui um dia tem abacate para nós também. Aqui, ó, lá em lá, ó. Sim, né? Agora vamos almoçar, gente, que eu tô comendo as frutas tudo, senão nós não comemos comida. Tá baixo, mas eu não alcanço.